Thank you.
O fim não tenta sempre te culpar. Herói. Thank you.
Não tira? São três. Não tira. Eu pego lá? Você pega o Obi-Wan. É o Obi-Wan, né? Vai. Ah, de graça? 4 dados. 5 dados. Eu me fudi.
Acho que ficou feia a coisa. Como é que funciona? Eu posso fazer uma ação e liberar o ar distanciado, é isso? Não, você pode fazer uma ação, pode liberar o ar ou você pode fazer uma ação. Não tenho certeza, peraí. You can rotate your arco se você tiver pra frente ou pra trás. Você pode performar uma ação. Depois que você fizer uma ação, você pode fazer um boost ou virar o arco. Vermelho. Vermelho. Filha da mãe. Thank you.
fazendo bem isso. A gente tem que ir Pensando 2020 no grau. Eita. Será que essas merdas vão estar subindo assim daqui? Já pensou dois hard de todo mundo? Nossa senhora. Esse fim morre daí. Thank you.
Thank you.
mas é incrível. E azar, hein? Lani, vai. Ok. Posso dar a igreja? Posso? Posso.
depois. Pô, já coube. Não esperava que comece. Continue estressado. Porra, verdade. Eu não tiro você, você não tira em mim. Você dá um boost aqui. Eu acho que eu não atiro aqui. Fica estressado. Não, só foto. Esperava que você tivesse busto. Devia ter feito lá. Olha de novo. Aconteceu. Já vem no mesmo? Olha lá na perna. Vai. Você vai ter batido aqui, velho. Eu mando esse primeiro batido aqui. Tá muito bom. Muito bom. Aqui tá no arco da capaz. Olha que revista. Ninguém vai tirar aqui. Três amigos. Não atira com ninguém, caralho. Pode atirar lá com o fim. Sim, sim. E aí? Essa wing, fugiu de três arcos, velho. Não, você tá dando esse dia. Thank you.
Tô jogando Fallen Order. Tá jogando? Pesado pra caralho, né? Deu 3 bem, cara. Agora a minha é linda, se for assim. Meu Sbank é azul, né? Mas eu sou usado em bandeira. Posso fazer ação mesmo depois que eu vou falar? Sim. Mas não tem nada de Thank you.
Você me salvou, velho. Salvou nada, essa porra alcança aí. Não pega, não pega. Não, não. Puta, que idiota, cara. Eu também não entendi nada que você tava fazendo. Nem eu, cara, nem eu entendi. Nossa, muito ruim. Sério, muito ruim. Ó, tirei o estresse aqui. Agora é só reparar o fio dele. Aí eu tô no gelo. Burro, velho, nossa. Zero na cabeça. Ah, não acerta. Beleza. Nossa, zero. Tinha que ter ficado. Sim. Foi o que eu achei que você ia fazer, cara. Porra, zero pra ver sossegado. Beleza. Você ainda tirava da Reiju antes de eu tirar. Não, joguei muito, né? Mas você teve tiro? Sola. Só o fim aqui. Tá bom. Vem qual fim é um? Vem 3. Ai, 3 já. Porra, essa? Errado. Vai pra quê? Deixa eu. Tá, dá uma olhada no fim. Só a realidade. Você defende ou faz um ataque, você pode adicionar um blank. Vai gastar um foco pra mudar. Eu dei um spin pra virar um foco, daí eu fico pra você. Vem um, toma dois. Três. Pô, eu dei muito errado quando. Cara, eu não entendi nada, mas adorei. Quem tem ido pra frente? Thank you.
Mas aquela Away. A bomba levou? A bomba levou. A bomba levou. Eu mesmo que arrumei a nave. Olha, cara. E a bomba jogando super bem, cara. Aquela nave é boa, tio. Mas aí, ganha ponto quando você explode a nave? Eu ganho. Ah,
Pegou a primeira? Tem de um lado? Já é. Pegou um pouquinho verde ou tá aqui? Ah, pode ficar de preto. Gasta o foco, gasta uma força. Um 3. Ok? Agora a arc, né? Eu tenho 7. Não tem 3? Tá pegado, mas. Tem jogo ali. 4. Dois eventos, tudo normal. Você tem 7 minutos. Ah, aqui tá fundo? Ah, aqui tá fundo. Essa é essa aí. Essa é essa aí. Esse aqui é essa aí. É. Aí são 3, 5. Agora é seu. Já saiu. Eu virei mais. Seis e 3. Vou tirar o fim lá. Aqui atrás? É. Vou adicionar um branco só porque eu posso. 3 de 3. Esse aqui. 3 de 3. Posso passar a pista? Isso. Aqui atrás do fim. 3 de 3? 3 e 3. Então eu teria 3, menos 3, eu tenho 2. Tá com 3? Pronto, menos 3. Vou tirar com essa daqui primeiro. Vou tirar pra gente. Esse aqui é no comando. Vídeo. Dois. Não. Segundo tiro atrás. Sinker. Você não tem o arco dele? Oi? Você tá no teu arco dele? Ele? Ah, esse aqui está no arco. Os dois estão no arco. Ah, esse aqui está no arco. Só no lateral? Só. Tem que ser o dois por trás. Você está tirando o que? É o segundo tiro. Dois. Agora aí o segundo de trás. 3 de 3. 5. Thank you.
Tem uma? Acho que ele tem slot no real. Segunda Y, tá com um escudo só. E a arca tá fora. Ixi, já era só. Não foi o tempo. Cara. Tem que ser melhor, cara. Tem que melhorar. Tem que lembrar isso. É. Quanto que a gente lembra? Quanto tempo você acha que passou já? O tempo eu acho que é fraco. Que passou já. Cara, esse aqui eu acho que tem futuro. Esse aqui? Deve estar melhor, assim. Um pouco melhor e boa. Cara, eu vou nessa. Onde? Tu vai fazer isso, que eu fiz. Ainda tem a chance. Óbvio, né? Pode ir. Eu tenho iniciativa, né? Tá bom. Quantos anos que falta? 20? Mais 25? Mais, eu acho. Mais que 25? Ah, nem se preocupe, eu acho que tá parado. Tem nem como pular mais. Ah, tá gravando a 1h07. Então tem. Nossa, quase acabou o jogo. Tem 7 minutos. Vai dar certo.
jam nele. Aham. Vamos essa merda aí. Olha aqui. O ar que escuro e um crítico. Crítico? Era crítico. A fim de ver. Olha o ar. Três dados, mais... Já posso ter um filme. E? Mike? Mike? Pelo prazer. Hit crit. Tem dois de vida aqui? Tem dois de vida. Aqui tem quanto? Aí tá com seis. E aqui tá com um de vida. E aqui tá com seis, sete, oito. O Bioan já me ia e eu ganho 25 pontos no Bioan. Eu iria pra 75. E essas ali já estão meiadas também, ou não? Uma Y tá meiada e a arte tá meiada. A outra Y não tá com esse meia. Essa aqui falta um pra morrer. Vamos morrer. E essa aqui falta um pra ser meiada. Dois? Dois pra ser meiada. Dois pra ser meiada. Pode vai derrubar essa. Mesmo que eu derrube ele, eu não ganho o jogo. E ele falta só 3 minutos. O Vini já tá meado? Vini, não sei, o Vini tá meado. Então já foram 3. 4. 11. 2 pro meado. Não, consigo. Que quantos de vida tem? 4 de 6. 6 de vida? Pra meia tem que fazer quanto ponto? 2. Eu preciso de 1 ponto. Eu preciso de 2 mais. Aqui, aqui. Tá. Já desceu. Quase meio ela. Isso foi bom também. Esse cara aqui. Vini? Vini. Simples. Sim, meio. E? Vai.
334 a 51. Eu chego até o carro. É. Aí, sei lá. A minha é atrapalhada. A minha é atrapalhada. A minha é legal, mas ela tá um pouco melhor. Eu acho que eu vou substituir o fim e esse cara. Não, o fim. E a A. Por uma coisa mais forte, tá ligado? Um elo. E talvez um Better Return. Nossa, certeza. O que me salvou nesse jogo foi os Better Returns. Dando. O trajeto é assim, o leite é muito bom. Mas faz dano. Fez eu não me concentro por causa dele. Virei na hora. Falei assim, cara, ele já ganhou. Vou ficar aqui. Esse é um ambiente legal, cara, mas é muito trabalho. Aí foi, a gente não faz um estrago, velho. São seis da